Fala aí, galerinha do YouTube. Como é que vocês estão, gente desocupada? Fala aí, bom dia se estiver de dia, boa tarde se estiver de tarde, boa noite se estiver de noite, bom dia, boa tarde, boa noite para todos aí que estão assistindo o vídeo em pé, sentado, deitado, pelo computador, no celular, no tablet. Meu nome é Levi Júnior. Este é o meu primeiro vídeo para o YouTube e eu queria gravar ele com um jogo que eu tô amando, gente, que é este jogo aqui, Last Day on Earth, que traduzido para o português significa último dia na Terra. Muitos já baixaram este jogo. Já vou avisando, gente, ele está na fase de testes, como podem ver, está na fase beta, né? Mas quando lançarem o jogo original, ele vai ter novas atualizações e vai ter o tão esperado multiplayer. É isso aí, você vai poder jogar com seus amigos este jogo. Eu estou aqui, né? Não é multiplayer, mas eu quero estar aqui, já estou aqui, né, gente? Para mostrar para vocês algumas coisas, para quando lançar o multiplayer você já saber o que fazer. Quero mostrar aqui como é que funciona algumas coisas da fornalha e a fogueira. Eu vou mostrar primeiro a fornalha. Na fornalha, gente, serve para você fazer materiais, como vocês estão vendo aqui, né? A minha barra de ferro. Barra de ferro, ó. Isso aqui. Isso daqui, ó. Essa barra de ferro aqui, né? Para você fazer ela, você vai aqui nos projetos e olha aqui, ó. O tanto de barra de ferro que você tem que ter. Você tem que ter duas barras de ferro, né? Não, dois metais brutos e 4 sucatas para fazer outro tipo, essa barra de ferro também, né? E por aqui tem também os outros, né? Tem o tanto de material que você tem que dispor para conseguir fazer. Para você fazer já é muito simples também, porque já está mostrando aqui, ó, dispor material. Você já sabe onde botar. Para pegar. Você bota aqui, ó, o ferro bruto. E aqui você pega, né? Isso daqui, coloca aí, vai começar. Você tem que ter exatamente o tanto, né? O tanto de material que tá mostrando aqui, senão a fornalha não vai pegar. Eu vou aqui dividir, gente, porque eu vou precisar de madeira também para mostrar como é que funciona a fogueira. Bom, vamos sair aqui da fornalha. Eu vou aqui para a fogueira e vou mostrar. Você também tem que ir aqui na barrinha de projetos e saber quanto de material que você tem que dispor, né? As frutinhas aqui são 3, o resto é todo um. Então você já faz assim, ó, do mesmo jeito que você fez na fornalha. Você pega, que você vai querer cozinhar, você coloca aqui, ó, e aí coloca a madeira aqui embaixo, né? Aqui, ó, dispor material aqui embaixo, né? Dispor combustível, que é o que tem que ser queimado. Bom, gente, é isso aí. Como vocês estão vendo, é muito simples. É muito simples, muito fácil de fazer, é só seguir os projetos lá. Tem também outras coisas, eu vou fazendo vídeos por aí, vou continuar fazendo meus vídeos. Vou continuar fazendo sempre que eu tiver tempo. Vou mostrar também como é que funciona o catalisador de água e outras coisas aqui. Então é isso, gente. Se vocês gostaram do vídeo, deixe seu gostei, deixe o comentário lá embaixo se vocês quiserem também. Se vocês gostaram, deixe o gostei, se não gostaram, deixa o gostei também, que isso ajuda muito, me incentiva muito a fazer novos vídeos. E é isso aí, galerinha. Tchau.